Pode, tá filmando faz tempo, hein, cara. Tá aí, hein? Cláudio Adamantina voando para o motor. Ele solta a mão do batom. É, o Cláudio é meio doidão. Aí, você viu? Por isso que é bom pegar um lugar com o carro. Ah, aqui decola bem tanto. Olha o vento como tá meio forte, ó. Lá em cima tá ventando, cara. Tá ventando. Olá, Claudio. É craque, né? O moleque tá voando pra caralho. É o craque. Tá bem craque no chegou. Tá, tá bem. É, ó. Olha lá, ó. Esse é o motor, né? É desse que você pegou? Não, peguei o do vermelho lá. Ah, o... você pegou aquele outro motor. Croma 180 com redução. Olha o gato, olha o gato. Olha lá em vermelho, vermelho, um abraço aí, ó. O pessoal de Adamantina aí mandando um abraço. E o pessoal de Araçatuba. Olha lá, voador! Não vai descer? Não. Vai nada. Tô brincando aí. Vai nada. Tô dando um rasante aqui. Ele tá fazendo um rasante agora. Vai sim, ó. Doidão? Ué, por que vai não, não vai não. Vai descer pra ver se tava pra descer. Cláudio é doido, rapaz, que Cláudio é. Vai! Por que ele faz isso? Não é mais recomendado. Não, acho que não. Ele é doido. E se a vela tomba? Se a vela tomba de um lado? Tranquilo? Tranquilo. Se a vela tomba de um lado, hein? O instrutor pode reprovar, não pode? Pode. Hã? Pode reprovar. Ele tá parecendo o Antônio. Ah! E tu vai voar nele também? Não.
Cláudio é doido, não, não, ele quer não pousar aí. Tá brincando. Tá brincando. Isso aqui é o famoso paramotor a pedal. Você é cavalo? Cavalo? Thank you.